Bom dia, crianças! Graça e paz! E aí, como você está? A tia quer dizer que está com muita saudade de vocês. Como você passou sua semana? Você está feliz? Eu quero te dar boas-vindas à primeira Célula Kids de 2021. Vamos aplaudir ao Senhor, crianças? Sejam muito bem-vindos a essa célula maravilhosa. E nós acreditamos em Deus que esse ano de 2021 será um ano de muitas alegrias para todos nós. E agora, tia, quer convidar você a ficar em pé aí no seu lugar para fazermos aquela oração poderosa, convidando Jesus para estar conosco aqui. Amém, crianças? Então, coloca agora a mão no seu coração e você vai repetir a oração com a tia. Repete assim com os olhos fechados. Senhor Jesus, eu te agradeço por essa manhã. Muito obrigado por mais um ano na tua presença. Senhor Jesus, receba essa célula como um presente de amor, porque eu te amo. Amém? Amém, crianças? Queridos, o Senhor Jesus tem preparado coisas maravilhosas para você e para toda a sua família. E agora, crianças, chegou aquele momento maravilhoso, que é o momento de quê? Isso mesmo, o momento do louvor. Então, fica de pé no seu lugar e vamos juntos louvar o nosso Deus, amém? Ei, se tem uma brincadeira que eu gosto muito, é brincar de massinha. E você gosta também? É muito legal, né? Divertidíssimo! Então vamos brincar juntos? 1, 2, 3, estica, puxa, enrola e remexe. Estica, puxa, enrola e remexe. Vai mexendo aí nessa massinha que a forma acontece. Yeah! Estica, puxa, enrola e remexe. Estica, puxa, enrola e remexe. Vai mexendo aí nessa massinha que a forma acontece. Foi assim que eu fui feito pelas mãos de Deus. O barro virou massinha e ele me remexeu. Puxou, esticou, enrolou e formou essa pessoinha que sou eu. Ele soprou, soprou, soprou em mim. Ele soprou, soprou, soprou em mim. Ele soprou, soprou, soprou em mim. Ele soprou o Espírito de Deus. Estica, puxa, enrola e remexe. Estica, puxa, enrola e remexe. Vai mexendo aí nessa massinha que a forma acontece. Vamos lá, gente! Estica, puxa, enrola e remexe. Estica, puxa, enrola e remexe. Vai mexendo aí nessa massinha que a forma acontece. Ah! Eu tô curiosa pra ver o que vocês estão fazendo. Deixa eu ver aí o que vocês fizeram. Uau! Você fez um leão, hein? E que leãozão! E você é um sol! Que lindo! Muito bom, gente! Foi desse jeitinho que Deus nos criou e soprou em nós a sua vida! Bem assim, ó! Ele soprou, soprou, soprou em mim. Ele soprou, soprou, soprou em mim. Ele soprou, soprou, soprou em mim. Ele soprou o Espírito de Deus. Estica, puxa, enrola e remexe. Estica, puxa, enrola e remexe. Vai mexendo aí nessa massinha que a forma acontece. Estica, puxa, enrola e remexe. Estica, puxa, enrola e remexe. Vai mexendo aí nessa massinha que a forma acontece. É assim mesmo. Vai mexendo aí nessa massinha. Vai mexendo aí nessa massinha. Vai mexendo aí nessa massinha que a forma acontece. Crianças, vocês sabiam que foi Deus que fez cada parte do seu corpo?
o seu cabelo, os seus olhos. E essa próxima música, ela fala isso, que Deus fez cada pedacinho da gente. Foi Ele que escolheu. Então vem louvar com a gente. Deus quem fez você assim. Tim, tim, bom, tim, tim, cada pedacinho. Bota a mão no pé, se sabe onde é. Bota a mão no nariz, aqui ó, se sabe o que diz. Bota a mão na boca, na orelha, na bochecha e no cabelo. Quero ver você beijar o
Em tudo devemos agradecer. E o nosso próximo louvor fala sobre isso, que devemos dar louvor a Cristo em tudo, no nosso alimento, nos nossos amigos. E vamos louvar ao Senhor com esta música. A Cristo dai louvor com todo ser, com todo corpo. A Cristo dai louvor com as mãos e os pés, a cabeça e a voz. Com seu corpo dai louvor com a mão. A Cristo dai louvor com todo ser, com todo corpo. A Cristo dai louvor com as mãos e os pés, a cabeça e a voz. Com seu corpo dai louvor com a mão, outra mão. A Cristo dai louvor com todo ser, com todo corpo. A Cristo dai louvor com as mãos e os pés, a cabeça e a voz. Com seu corpo dai louvor com a mão, outra mão, com o pé. A Cristo dai louvor com todo ser, com todo corpo. A Cristo dai louvor com as mãos e os pés, a cabeça e a voz. Com seu corpo dai louvor com a mão, outra mão, com o pé, outro pé. Tá lindo, criançada! Muito bom! A Cristo dai louvor com todo ser, com todo corpo. A Cristo dai louvor com as mãos e os pés, a cabeça e a voz. Com seu corpo dai louvor com a mão, com o pé, a cabeça. A Cristo dai louvor com todo ser, com todo corpo. A Cristo dai louvor a cabeça e a voz. Com seu corpo dai louvor com a mão, outra mão, com o pé, outro pé, com o joelho, cotovelo, o nariz e a voz. A Cristo dai louvor. Yeah! Ouça agora essa história de uma mulher que se deu mal só porque olhou pra trás, virou uma estátua de sal. Ouça agora essa história de uma mulher que se deu mal só porque olhou pra trás, virou uma estátua de sal. Olhou pra trás e se deu mal. A mulher de Ló virou uma estátua de sal. Olhe pra mim e você vai ver, ela ficou assim, assim. Joga fora a tristeza, diga adeus pra nunca mais. Venha correndo pra Jesus, só não pode olhar para trás. Olhou pra trás e se deu mal. A mulher de Ló virou uma estátua de sal. Olhe pra mim e você vai ver, ela ficou assim, assim.
crianças, e agora chegou o momento da nossa palavra. E como vocês lembram, no domingo passado, no Acampa Kids, vocês aprenderam uma história maravilhosa com os líderes de célula de vocês e aprenderam também com a tia, que é sobre o plano da salvação. Isso mesmo, crianças, que palavra tremenda, não é verdade? O plano da salvação. Você sabia que para a gente conquistar alguma coisa, para quando nós vamos conquistar algo, tanto na nossa casa como na nossa escola, nós precisamos fazer planos. Da mesma forma foi o nosso Deus. Olha, criança, a palavra de Deus diz, lá no livro de João, capítulo 3, versículo 16. Então, vocês vão abrir novamente a Bíblia de vocês. João, capítulo 3, versículo 16. E enquanto vocês vão abrindo a Bíblia, eu tinha que começar contando a história. Olha só que cor linda. Sabe que cor é essa? Essa cor, crianças, é o amarelo. E essa cor fez parte do plano de Deus para nos salvar. Criança, a palavra de Deus diz que quando Jesus morreu, ele foi para o céu preparar um lugar para nós. E o céu, criança, é um lugar muito especial. Sabe por que o céu é um lugar especial? Porque o céu é a casa de Deus. Lá no céu, crianças, o sol é bem claro. Lá no céu não existe escuridão. No céu, crianças, nunca fica de noite. Que legal estar no céu, não é verdade, crianças? Jesus mora no céu e a palavra de Deus diz que no céu as ruas são de ouro e no céu os mares são de cristais. No céu, criança, também existe o trono de Deus e lá no céu está sendo preparado muitas casas para nós morarmos. Crianças, mas aconteceu algo muito triste. Sabe o que aconteceu? O pecado entrou no mundo e quando o pecado entrou no mundo, o nosso coração ficou completamente sujinho. Crianças, o nosso coração era um coração limpo, um coração que agradava a Deus. Crianças, o nosso coração era assim, um coração limpinho. Quando Deus nos fez, Ele fez o nosso coração perfeito para louvar o seu nome, para que o nome do Senhor fosse glorificado na nossa vida. Mas aconteceu algo, crianças, muito ruim. Sabe o que aconteceu? O pecado, crianças, entrou. Quando esse pecado entrou, crianças, no mundo, o nosso coração ficou todo sujinho. E você sabe o que é o pecado? Você já parou para pensar o que é o pecado? Crianças, o pecado é tudo aquilo que nós falamos, fazemos ou pensamos que não agrada a Deus. O pecado é tudo aquilo que deixa o nosso Papai do Céu muito triste. A tia vai dar alguns exemplos de pecado. Mentir é pecado, xingar é pecado, nosso coração fica assim. E bater nos nossos amiguinhos também é pecado. Sabe outra coisa também, crianças, que é pecado? Desobedecer os nossos pais, desobedecer os mais velhos, fazer intriga entre os nossos amigos, o nosso coração fica assim. E o nosso coração, criança, estando todo sujinho de pecado, eles não podem entrar no céu, nesse lugar especial. Mas eu tenho uma boa notícia para dar para vocês. Crianças, o nosso Deus teve uma ideia incrível. Sabe qual foi a ideia de Deus? Enviar o seu Filho Jesus. E a palavra de Deus diz, crianças, que Jesus, o Filho de Deus, veio a esse mundo para nos salvar, nos tirar desse coraçãozinho sujo. E quando Jesus veio, ele morreu em uma cruz e derramou seu sangue para perdoar os nossos pecados. E sabe o que acontece quando você entende e eu entendo a morte de Jesus? O nosso coração, crianças, fica todo limpinho, cheinho de amor e nós nos tornamos filhos de Deus. Nós nos tornamos crianças, filhos do Senhor. Nós deixamos de ser pecadores, de ter um coração sujo e passamos a ser pessoas santas, lutando para não ficar sujo novamente. E a tia quer te fazer uma pergunta. Você quer receber Jesus no seu coração essa manhã? Receber Jesus, crianças, é abrir o coraçãozinho para Deus, é ter um coração preparado para aprender sobre o Senhor, é ter um coração para receber o céu. Eu quero ser filha de Deus. E você na sua casa, você quer ser filho de Deus também? Quando nós aceitamos Jesus no nosso coração, nós passamos a ser filhos. E sabe o que acontece conosco?
nós passamos a crescer, crianças. E a palavra de Deus diz que o nosso coração recebe uma semente do Espírito Santo. E nós passamos a crescer igual a uma árvore. Tá vendo esse verde? Ele lembra uma árvore, não é verdade? Pois essa árvore passa a crescer. Eu e você passamos a ter força para orar e ler a Bíblia. Você talvez pense assim, tia, mas como é que eu vou crescer com Jesus? Você vai crescer com Jesus orando e lendo a Bíblia. Então, crianças, o plano da salvação do nosso Deus é que eu e você seja bem verdinho, igual a uma árvore, crescendo forte na presença de Deus. Você já abriu sua Bíblia no livro de João? Então nós vamos ler agora qual foi a promessa de Deus no livro de João, capítulo 3, versículo 16. E diz assim a palavra de Deus: porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu único filho, para que todo aquele que nele crê não morra, mas tenha a vida eterna. Vamos ler novamente o livro de João, capítulo 3, no versículo 16. João, capítulo 3, versículo 16. Diz assim: porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu único filho, para que todo aquele que nele crê não morra, mas tenha a vida eterna. Agora você vai tirar esse nome imundo e vai falar o seu nome. Por exemplo, porque Deus amou a tia Jane de tal maneira, aí você vai falar o seu nome também, tá bom? Vamos lá? Porque Deus me amou de tal maneira que deu seu único filho, para que todo aquele que nele crê não morra, mas tenha a vida eterna. João, capítulo 3, versículo 16. E esse é o nosso versículo para memorizar. Nós vamos falar mais uma vez, bem alto, tá bom, crianças? Vamos lá? A tia vai falar e vocês vão repetir. Diga assim: porque Deus me amou de tal maneira que deu seu único filho, para que todo aquele que nele crê não morra, mas tenha a vida eterna. João, capítulo 3, versículo 16. E agora chegou o momento do nosso super desafio da semana. O que vocês vão fazer? Vocês lembram que lá no Acampa Kids, vocês receberam de presente o livrinho do Plano da Salvação. E você vai pegar o seu livro do Plano da Salvação e vai contar essa história linda que a tia acabou de contar para vocês e que vocês ouviram lá no Acampa Kids. Vocês vão pegar o livrinho de vocês, vão contar a história para algum amigo e vai tirar foto com esse amigo de vocês segurando o livrinho de vocês. Vocês estão lembrados? O amarelo representa o céu, o escuro representa o pecado, o vermelho representa a morte de Jesus, o branco representa o meu coração limpo e eu me torno filha de Deus, e o verdinho representa o meu crescimento. Tá bom, crianças? Conta essa história para o amiguinho de vocês e vocês vão tirar uma foto e enviar para o Instagram da Rede de Crianças até o próximo sábado. Amém? Agora vamos fazer aquela oração, que é um momento muito poderoso, quando nós pedimos para Jesus vir com o sangue dele da nossa vida nos limpando. Então, aí na sua casa, feche seus olhos bem forte e nós vamos orar, tá bom? Senhor, nós te agradecemos por essa palavra. Assim, Senhor, como o Senhor enviou o seu Filho Jesus para morrer por nós, que esse sangue, Senhor Jesus, possa ser ministrado nos nossos corações, ser colocado dentro de nós e o nosso coração fique bem limpinho. Nós te recebemos no nosso coração essa manhã, porque nós te amamos. Amém? Amém, crianças? Deus abençoe sua vida, a sua família, e essa foi a nossa história. Amém, crianças? E agora nós temos uma notícia maravilhosa para vocês. Sabe o que é? Fique agora com o especial Acampa Kids! Vocês vão ficar agora, crianças, com os vídeos, com as fotos dos melhores momentos do Acampa Kids. Foi uma experiência maravilhosa que nós passamos com vocês esse domingo e estamos muito felizes e agradecidos ao Senhor por tudo que o Senhor fez. Amém? Você não pode sair daí. Chame sua família, chama todo mundo para assistir junto com você os nossos melhores momentos. Amém, crianças?
começar. A festa já vai começar. A festa já vai começar. Vem com a gente brincar. Pode vir sozinho, pode vir em dois. Vem com a gente brincar. Se você for esperto, quando começar, não vai querer parar. Quem vai no pula-pula, eu vou. Quem vai entrar na dança, eu vou. Na fila do trenzinho, brincar de vivo ou morto. Nessa festa eu vou. Vamos, vamos pular. Pra Jesus louvar. Vamos, vamos pular. Pra Jesus louvar. Bate mão com mão, bate pé com pé. Só quem não tem chulé. Com teu amor, com a tua graça e que eu possa me divertir muito. Eu te amo, Jesus. Energia pra brincar, se quiser energia pra correr, então é melhor se alimentar, pois é isso que dá força pra crescer. Então sobra energia pra gritar, também sobra energia pra pular. O pão de cada dia é Deus quem dá, então vamos agradecer. Jesus, a Bíblia narra. Você estudou ontem. Ei, se você ela vai estar bom. Quanto? Sim. Acertou. Que árvore, repetindo, que árvore o Senhor Jesus fez secar na Bíblia? Valendo! Não sabe, não Tem que sabe. apertar, ninguém sabe? Fala. A mão na orelha. Onde ocorreu o primeiro milagre de Jesus? Valendo! No casamento, que ele salvou a festa e jogou água pro vinho. Não, um milagre só. Teve um milagre que Jesus fez duas vezes. Igual.
sangue passou doente. Valendo! Depois de 4 dias. Vai, Dado.
Amém, crianças? Agora nós vamos fazer a nossa oração final, pedindo ao Senhor para abençoar esse ano de 2021, que seja um ano de conquistas, um ano de muita alegria e que essa pandemia vá embora logo para voltarmos à nossa normalidade. Feche os seus olhos e coloque as duas mãozinhas assim. Coloque as mãos para o céu. Você vai repetir bem forte, com muita fé. Senhor Jesus, eu declaro que o ano de 2021 será o ano do meu crescimento e do crescimento da minha família. Muito obrigado por 2020, por tudo que aprendi. Eu te amo, Jesus. Guarda minha semana, guarda minha vida de todo mal. O meu coração é todo teu. Em nome de Jesus. Amém. Vamos aplaudir ao Senhor? Deus abençoe sua vida, a sua família. Tenha uma semana maravilhosa, cheia de muitos presentes do Senhor. E você fica ligadinho na Rede de Crianças, que temos muitas surpresas para o mês de janeiro. Deus abençoe você, a sua família. Nós te amamos e amamos todos vocês. Um beijo. Tchau, crianças!